Recebeu alta hoje André de Paula Queiroz Abrantes, de 45 anos. Ele sofreu um acidente de parapente durante o fim de semana em Santa Rita do Passa Quatro. Os bombeiros e até o helicóptero Águia da Polícia Militar de Ribeirão Preto precisaram ser acionados para realizar o resgate, que demorou quase 4 horas.